A Confederação Brasileira de Futebol não para de pensar em como levar o esporte mais apaixonante do mundo ainda mais longe. Nem que para isso tenha que ir muito além das quatro linhas. Maior e mais importante evento da América Latina sobre desenvolvimento da modalidade, Somos Futebol 2019, terceira edição desta grande iniciativa, reuniu em 5 dias e 9 painéis 34 palestrantes nacionais e internacionais, gerando mais de 40 horas de conteúdo inédito e exclusivo. Tudo isso acompanhado atentamente por mais de 1.500 pessoas na plateia e 208 mil telespectadores em 16 diferentes países via transmissão ao vivo. Além da cobertura dos principais veículos de imprensa, é claro. A iniciativa da CBF, eu acho muito importante. A gente precisa discutir, rediscutir o futebol. Porque Somos Futebol nos proporcionou essas condições todas de avaliarmos, de pensarmos, de raciocinarmos e refletirmos futebol. I do believe that these kinds of events, where you talk about women's football, you talk about football, but also including women's football, I think that is important. Yo creo que este tipo de eventos son muy importantes para visibilizar el fútbol femenino, para hablar de fútbol femenino. A qualidade dos profissionais que passaram aqui essa semana foi uma coisa fantástica, a gente poder conviver com isso e ter esse tipo de ensinamento. O auditório lotado, com pessoas interessadas em conhecer, em aprender. So, I think as always, you know, any exchange of ideas, sharing of good practice will only it does one or two things really. Either it gives you the opportunity to reaffirm your views that maybe you're heading in the right direction, or it makes you reflect and maybe think, well, maybe we should be trying something a little bit different to try and move forward with the development process. É um evento incrível, Somos Futebol, porque foca na realidade do futebol de se inovar. Parece um grande acerto, uma oportunidade. Profesor Branco lo ha explicado, es una intervención transversal, al final aglutinar a todos los clubes en una dirección que es la formación en beneficio del crecimiento del jugador. Uno de los proyectos de desarrollo de CBF que ha apoyado el programa Forward. Es un proceso de aprendizaje y vi aquí mucha cosa positiva que es interesante para a gente levar también. Participando, ouvindo y aprendiendo y trocando, no solo con marcas, mas con federaciones, con todas as entidades relacionadas ao futebol. É importante a gente ter essas discussões para as marcas, para todo o ecossistema do futebol. Uma verdadeira troca de passes entre os profissionais que estão revolucionando o esporte ao redor do mundo. Uma importante jogada para um futebol maior e melhor. Afinal, somos futebol. E futebol a gente joga assim, juntos.